Dona Adelaide, que surpresa. Temos um assunto importante a tratar. A Agnes precisa falar com você, Serena. Ela está lá em cima. Levei a Dona Agnes ao seu quarto, ao quarto de vocês. Espero que não tenha feito mal. Não, claro que não. Eu não consigo entender. Já vai entender, Serena. Agora deve ir falar com a Agnes. Serena. Ah, minha querida, minha querida. Eu estou tão emocionada que eu não tenho nem palavras. Me desculpe se eu vim aqui pro seu quarto, que eu não suportei ficar lá na sala jogando conversa fora. Eu preferi ficar aqui com os meus sentimentos. Vejo que é um assunto importante. Serena, eu demorei tanto para acreditar. Para reconhecer que você é a minha filha. Que você tem a alma da minha aluna. Que você é a minha aluna que voltou. E foi tão difícil. Difícil, Serena, tão difícil. Luna? Serena? Minha filha? Você me deu inúmeras provas, não provas espirituais, mas provas de que tem a mesma alma, as mesmas qualidades, a mesma capacidade de amar. Serena, as joias foram encontradas. As joias que foram roubadas da Lu? As joias que foram roubadas da Lu. E eu posso te dizer que essas joias apareceram no mínimo de uma forma mágica. E a pessoa que as encontrou, ela me mostrou o que eu devia fazer com essas joias. Ela me disse que eu devo devolver para a verdadeira dona dessa joia. A verdadeira dona? Essas joias, Serena, são suas, minha filha. Essas joias são suas.